Olá, Caros ouvintes, sejam bem-vindos a mais um podcast. Hoje estamos aqui no Centro de História da Universidade de Lisboa, da Faculdade de Letras, no Universidade de Lisboa, e com as três coordenadoras ou editoras do livro Casamentos da Família Real Portuguesa. Connosco temos então a professora Ana Maria Rodrigues, licenciatura e mestrado em História Medieval pela Paris 4 Sorbonne e o doutoramento e agregação pela Universidade do Minho. Professora Ana Leal de Faria, com licenciatura, doutoramento em História Moderna e Contemporânea e agregação também na Universidade de Lisboa. Manuel Santos Silva, com licenciatura em História e mestrado também em História Medieval pela Faculdade de Ciências Sociais e Humanas na Universidade Nova de Nova Lisboa e com doutoramento em História Medieval pela FUL. Começávamos então por pôr aqui um tópico que tem sido muito levantado nas entrevistas que vocês têm dado, a questão de a história se calhar não é tão bem contada quanto, por exemplo, alguns romances históricos nos chegam, chegam às mãos facilmente. Queria começar por vos perguntar o porquê, ou tentarmos perceber o porquê, que eh, existem tantos romances, como, por exemplo, Inês de Castro, ou outras rainhas, ou outras personagens históricas, vamos chamar assim, que levam a tanto fascínio e, e consequentemente, histórias. O caso de Inês de Castro é particular porque, de facto, o mito em torno dela começou já quase no momento em que ela morreu, não é? Ou seja, ao longo da história houve, houve vários vários romances, peças de teatro que foram escritas sobre a história dela e, portanto, começaram logo a ficcionar a vida dela. E, de facto, os autores que não são historiadores podem tomar todo o tipo de liberdades, podem inventar diálogos, podem acrescentar pormenores que não existem nas, nos documentos ou, ou nos monumentos que os historiadores podem utilizar. E, portanto, de certa maneira, podem tornar a vida ficcionada de Inês de Castro mais interessante, mais atraente para os leitores do que os historiadores, que são obrigados, pelo seu método próprio de trabalho, a cingir-se àquilo que está efetivamente documentado sobre a vida dela. Portanto, não podem tomar essas liberdades, não existem diálogos. A maneira como as pessoas falavam naquela época também é bastante diferente da maneira como falam hoje em dia. A maneira como pensavam ainda é mais diferente, não é? E, portanto, no fundo, podem dizer sobre neste castro muito menos e uma maneira muito diferente daquela que podem os narradores que escrevem esse tipo de romances históricos. A, a, a mistura de história e de ficção é sempre um bocadinho complicada, não é? Eu acho que um romance histórico tem todo, tem todo o cabimento. O problema reside em quando fazem um romance com figuras que realmente existiram, não é? Na Guerra e Paz, por exemplo, ou no Bobo, ou no Eurico Presbítero, as figuras também são ficcionadas, embora uh, uh, tenham a sua ação num enquadramento que têm eh, uma reconstituição histórica, que recriam um determinado ambiente, uma determinada época. Sendo figuras de ficção, não induzem, digamos assim, o público em erro. Podem-se inventar romances, podem dizer o que, o que lhes apetece, ou que a imaginação do autor lhes põe na boca. O problema é que se trata de uma figura que existiu realmente, como é neste de Castro, ou como outros romances em torno de rainhas, sei lá, Maria Antonieta, por exemplo, outras figuras que existiram historicamente falando na, na realidade, e ao qual se atribuem eh, ações que se calhar não correspondem à, àquilo que se passou, se é que nós podemos também eh, verdadeiramente saber bem o que se passou, e portanto o público muitas vezes eh, confundir as coisas, não é? E tomar por obra de história uma... Que não passa, digamos, de ficção, embora com inspiração na história. E eu penso que o problema está em que hoje em dia nós não lidamos bem com o desconhecido. Ou seja, estamos muito habituados a saber tudo. Cada vez que queremos uma informação, estamos a um clique de saber a informação toda. E não compreendemos como é que não se pode saber tudo. E, de facto, em história, nós não podemos saber tudo. O passado existiu e nós trabalhamos com os indícios desse passado. Não trabalhamos com todo esse passado. O que significa que, de facto, não podemos inventar, quando estamos a trabalhar seriamente, aquilo que não sabemos, não é verdade? Agora, podemos naturalmente colocar hipóteses e. Devo dizer que, em termos de inventar e tornar mais agradável ou tornar mais aliciante a história de personagens históricas, muitas vezes é a falta do conhecimento sobre essas personagens históricas que leva a ficcionar, porque, por vezes, a realidade é muito superior em termos de interesse do que a ficção que é inventada Exato. sobre ela. Exato. É mais, vamos lá ver, se calhar isto pode ser um tique, um tique de alguém que, que está de história e, e procura, procura a verdade, ou pelo menos a verdade do momento, não é? Porque hoje podemos estar aqui a dizer uma coisa e amanhã é descoberto outra coisa que manda por baixo a nossa, a nossa teoria, a nossa tese. Mas é a questão do ideário, não é? Daquilo que é, daquilo que é conduzido e aquilo que é, que é colocado na mente do, dos portugueses, por assim dizer, sobre a própria história que assim coloca. Eu lembro-me quando eu estava, por exemplo, no nono ano, no nono ou oitavo ano, foi o grande debate se, afinal, Dom Fosse Ricos não era de Guimarães, mas era de Viseu. E foi um, uma carga de trabalhos, por assim dizer, e entrevistas. Mas a questão é: às vezes às vezes esses pormenores não são tão importantes no decurso da história portuguesa, quando se calhar uma, uma ação real que alguém possa, possa ter ter feito, se calhar, é muito mais gravoso, por exemplo, se calhar descobrimos de que Afonso Ricas eventualmente não, não conquistou Lisboa, nos supor assim, do que propriamente ele ter nascido em Guimarães ou Viseu. Obviamente. É? Assim, assim como a questão de ter andado à, à, à luta com a mãe, quer dizer, há, há tudo, tudo uma, e que agora serve de, serve de publicidade também, uma marca de ketchups, não é? Paladín. Podemos fazer assim, não somos patrocinados, mas podemos fazer a referência. Mas é isto, não é? A questão do, do ideário, assim como também vemos no caso da estatuária, Podemos ir ao caso de Satuari com o Luís Camões, em que existem estátuas em que o Luís Camões é cego do esquerdo, mas depois já é cego do direito, <laughs> e portanto não há, não há uma certeza de quando. Mas isso não é também muito importante, penso eu. Mas já agora deixa-me pegar na questão do, do Afonso Henriques ter lutado com a, sua, com a mãe. Eu penso que o importante de Afonso Henriques ter lutado com a mãe é precisamente perceber o, quem, o que é que era ser-se o herdeiro legítimo do condado portucalense. Essa é que é a questão. O que se passou ali foi precisamente que a Dona Teresa tinha uma concessão da sua própria legitimidade enquanto filha do Rei Afonso VI a quem tinha sido, portanto, entregue o condado portucalense, enquanto o filho tinha, eventualmente, uma concessão de herança do património dos pais, não é? Do património dos pais, eventualmente uma herança, como foi depois interpretada posteriormente, da herança paterna. Portanto, aqui, nós, como historiadores, o que nos interessa saber é se de facto a concessão e o estatuto da doação que Afonso VI fez a Dona Teresa e ao conde Dom Henrique foi uma doação a ambos os cônjuges, ou foi de facto uma doação como posteriormente se tornou habitual uh, por linha masculina <laughs> isso é que é importante de facto e portanto não é o um facto em si anedótico não é de, Sim. de Portugal ter ter nascido uh, por o uh, um filho ter conquistado uh, tirado o, o condado pertencia à mãe, à mãe. Para a senhora, não é? passaríamos então agora para um, os casamentos propriamente ditos <laughs> muitas vezes é os casamentos são vinculam tratados, tratados de amizade, tratados de, de, de aliança económica, etc, etc. Professora Ana Maria Rodrigues, gostaria de dar exemplo de, de alguns? Bom, aquele que eu, que eu de facto estudei melhor foi o de Dona Leonor de Aragão com o Dom Duarte. Foi um tratado de, de aliança entre Portugal e Aragão. Ao mesmo tempo que era um contrato de casamento entre o herdeiro da coroa portuguesa e uma princesa de Aragão. E, embora neste caso fosse bastante peculiar, porque essa princesa era filha de um infante castelhano que chegou a rei de Aragão, digamos, por um, um acaso da sorte, não é? Por ter falecido o rei anterior sem herdeiros masculinos. E ele se ter candidatado ao trono por ser filho também, não só do rei de Castela, mas de uma princesa aragonesa. E, e de facto conseguiu convencer a, a comissão que tinha sido criada para providenciar um rei, visto que o trono estava vago, e portanto os filhos desse candidato que teve sorte, que foi o Dom Fernando de Castela e depois rei de Aragão. Os filhos dele passaram a ser chamados os Infantes de Aragão, e, e esse tratado de aliança entre Portugal e Aragão serviu. No momento em que o reino ainda estava, não propriamente em guerra com Castela, havia uma trégua que tinha sido feita com Castela, mas não havia uma paz ainda definitiva. Portanto, serviu para equilibrar um bocadinho as forças para fazer lembrar ao rei de Castela que Portugal agora estava aliado com Aragão e que, portanto, ele não nos poderia eh, invadir com a mesma facilidade com que tinha feito anteriormente quando Portugal, eh, enfim, estava desprotegido e Dom João I tinha acabado de eh, conquistar estar o trono também por uma eleição. Ainda hoje, ainda hoje chamamos aliança ao anel que os noivos trocam no dia do casamento. Portanto, o casamento é sempre uma aliança entre duas pessoas e no caso famílias reais, uma aliança entre dois dois reinos. Se essa aliança é realizada entre evidentemente jovens noivos de reinos diferentes. E, e portanto, é sempre uma aliança, e obviamente, sendo uma aliança dinástica, juntando duas famílias reinantes, tem consequências e foi provocado também por motivos políticos, portanto, tem consequências políticas. E aí, as, os critérios de vizinhança ou os critérios de relações em termos geopolíticos. Que são relevantes e que interessam, estão sempre presentes. Eu lembro-me dos casamentos realizados no âmbito da restauração. A aliança com a França e a aliança com a Inglaterra, porque eram inimigos de Espanha, e depois, mais tarde, os casamentos no século XVIII, por exemplo, no reinado de Dom João V e no reinado de Dona Maria I, tentando estabelecer, restabelecer boas relações com o país vizinho, a Espanha. Por isso, os critérios de vizinhança, por um lado estão presentes nesses casamentos do século XVIII, nos casamentos realizados no século XVII, D. Afonso VI e Dona Maria Francisca, e depois o irmão do Afonso VI com a mesma Dona Maria Francisca, ou a Dona Catarina de Bargança com Carlos II, têm um cunho marcado de aliança, por motivos políticos, geopolíticos, geostratégicos, e, e portanto, isso está presente nos, uh, nos casamentos régios, uh, certamente, são questões fundamentais. Eu não me lembro sequer de nenhum tratado de aliança entre dois reinos que não tenha tido um casamento. A mistura faz parte. Ou seja, muitas vezes os próprios termos que são utilizados são que o, o pacto entre os dois reinos é feito para meter amor entre os dois reinos e esse amor normalmente é materializado precisamente na aliança dinástica entre um herdeiro ou, e, uma, e, um, e um membro da família real do outro do, outro, do outro do reino. Ou mais do que um casamento. Algumas alianças contemplaram mesmo mais do que um casamento entre as duas famílias rejas. Estes com Espanha, estes que eu referi do século XVIII com Espanha, são duplos, não é? Dois irmãos com duas irmãs, não é? Dom José e Dona Maria Bárbara com a Dona Mariana Vitória. E o futuro Fernando VI de Espanha. E também os casamentos com o Reino a Dona Maria I, Dom João, futuro Dom João VI com Dona Crota Joaquina e a Dona Mariana Vitória com uh, Dom Gabriel, são, uh, portanto, troca, troca de princesas e príncipes, selando ainda mais as relações entre os reinos. Mas se era costume. Por exemplo, em, em França houve uma dupla aliança matrimonial também, com o casamento do pai de Luís XIV com a irmã de Filipe eh, IV. E o casamento de Filipe IV com a irmã de Luís XIV, Isabel de Bourbon. Luís, desculpe, a irmã de Luís XIII. Portanto, é, era usual, enfim, não era sempre que surgia essa oportunidade, mas reforçava e afirmava, digamos assim, a vontade de estabelecer uh, um, uma boa relação com o país vizinho, que um casamento podia proporcionar em termos das, dos laços familiares e pessoais que, que criava. Mas isto, às vezes, os casamentos dá um pouco torto no sentido de que muitas vezes alianças viravam-se permitiam que outras casas invadissem casas estavam estavam aliadas se quer o caso mais gritante possa ser já que tocámos no, no dom, os dois casos mais gritantes já que então no, no Dom João I, é na questão de Espanha poder poder fazer logo desde aí uma união ibérica logo no, no século XIV, mas também se calhar a posteriori no século no século XVI, com o caso do de desaparecimento do Dom Sebastião, a casa a casa espanhola e efetivar aí uma, uma união uma união espanhola, sendo que esta esta união espanhola podia ser também uma união portuguesa, não é porque o, o, os casamentos foram selados uh, à altura com, com Dom Manuel I permitiam que o inverso também acontecesse. Portanto, isto também é muito problemático. De resto, também, a Guerra dos Cem Anos de certa maneira também é disputada por aí, no sentido de que a própria Inglaterra vê-se com direito a, a ter a coroa francesa, não é? E, e, de resto, durante muito tempo vai usar no seu brasão a flor de lixo também aliada com, com os Três Leões, não é? Eu diria que não evitam as, as guerras, mas facilitam canais de comunicação quando se trata de negociar a paz. Mas não evitam as guerras. De qualquer forma a incidência de casamentos unindo duas dinastias pode efetivamente provocar problemas de sucessão que causaram guerras a guerra de São de Espanha, a guerra de sucessão de Áustria causam, causam guerras em, e em Portugal causou digamos assim os, as opções matrimoniais numa determinada direção, neste caso com um país vizinho uh, podem correr esse risco como correu efetivamente dado os direitos dinásticos que Filipe II como outros uh, descendentes de Dom de Manuel, tinha a coroa portuguesa. Uh, Costuma-se dizer que Filipe II diz Portugal conquistei, herdei e comprei. Ele, se calhar, as três coisas, evidentemente, mas conquistou mesmo, de facto, a recente obra de Rafael Valadar sobre a conquista de Lisboa, é, é muito interessante. Uh, mas isso pode acontecer, é, é um risco. O, o infante D. Miguel da Paz... Filho uh, do Dom, Dom Manuel e da infanta Isabel, foi jurado herdeiro dos reis católicos. Portanto, a união dinástica podia ter ocorrido a favor de Portugal, em <laughs> vez de ter sido a favor de Espanha. Os casamentos não evitam, não evitam tudo. Mas, de qualquer forma, eh, mostram, digamos, uma ideia de construção de uma família, de uma grande família europeia. De uma sociedade familiar de príncipes, em que se tratam por, mesmo nas formas protocolares por a, irmãos, primos, sobrinho. Sim, o caso que, das, relações, das relações, peço desculpa para interromper, as relações na, durante a Primeira Guerra Mundial, quer dizer, entre o, o Imperador da, da Alemanha e o Czar da Rússia, quer dizer, são, são primos, é isso? mesmo, não é? Muito, mas lá está, pois, mas é, é, é e, não evitou, e não evitou esse horrível Exatamente, conflito, não é? não é? Mas efetivamente é. Era uma maneira de tentar a paz. Ninguém queria aquela guerra e ninguém pensou de início aliás, que ia durar tanto tempo e que teria Sim. sido tão horrorosa mas eram os primos que, que estavam ali todos a, frente a frente e desencadeando, como uma guerra se diz, toda a gente sabe como começa, nunca ninguém sabe como é que como acaba, acaba nem quando acaba de facto, foi uma tragédia. Mas a Europa foi-se construindo assim, não é? E ao mesmo tempo, nesta, nestas rivalidades e nesta luta de poder, a tentativa, através dos casamentos, da paz. Portanto, entre a guerra e a paz, a Europa andou a construir-se assim. E já que estamos a falar na, na abertura de canais de comunicação, há um aspecto que normalmente é negligenciado, que é precisamente o papel diplomático que muitas rainhas desempenharam. Precisamente porque, quando os interlocutores eram familiares seus noutros reinos, muitas vezes eram elas que estavam encarregues precisamente de estabelecer essas pontes. E já agora eu, eu lembro-me de um caso. Bastante recuado, do, do século XV, que foi precisamente o da Duquesa da Borgonha Isabel de Portugal, filha de Dom João I e de Dona, dona Filipa de Lencastre, que, sendo, portanto, mulher do Duque que tinha assumido, em certa medida, a intermediação entre a França e a Inglaterra durante a Guerra dos 100 Anos, foi muitas vezes a representante, a, a procuradora do, do marido, oficialmente, para todos os, os assuntos negociados com a Inglaterra. E do lado de Inglaterra, quem era o negociador? O meio-irmão de Filipe de Lancaster portanto, Bispo de Winchester, que era precisamente o interlocutor de Isabel de, de Portugal, do Casa da Borgonha. Portanto, como vê, há toda uma grande família que se, que se, entende, que se entende e que tem laços de, de, de solidariedade familiar que negocia, no fundo a paz e a guerra digamos de toda a Europa posso dar um exemplo Dona Mariana Vitória a mãe da Dona Maria I quando o marido morre Dom José morre e a guerra e estamos, estamos em guerra no Brasil com a Espanha faz uma viagem a Madrid Onde ficou meses, largos meses, uh, para visitar o irmão, o rei, o rei de Espanha, Carlos III, proporcionou essa viagem, um canal, os canais para a assinatura da paz, o Tratado de Santo Ildefonso e depois o Tratado de Prado, e a ideia de um duplo casamento também surgiu nessa altura. Portanto, o papel aqui da rainha mãe, da rainha viúva, que vai visitar os seus parentes muito próximos da Espanha, reino que está em guerra. Com o reino que a sua filha acabou de herdar, teve largos meses em Madrid, tudo isso está documentado com correspondência diplomática do Francisco Inocêncio de Souza Coutinho. É muito interessante nesse, nesse tipo de tenta. Não é ela propriamente que, que faz as negociações políticas, obviamente elas são conduzidas pelo embaixador com ordens expressas, nesse caso de uma mulher que é rainha, mas a rainha-mãe proporcionou de facto um ambiente na Corte de Madrid favorável ao acolhimento das pretensões portuguesas? Eu, eu gostava de retomar um, um assunto que falou no início, que era e quando as coisas correm mal, Sim. porque de facto nem sempre correm uhum. bem, uh, como como a Manuela disse, muitas vezes as rainhas são umas boas apoiantes dos maridos, uh, tentam uh, solidificar os laços com os seus reinos de origem, etc, mas por vezes também as rainhas não têm a oportunidade para fazer isso, porque os maridos uh, terão outras preferências, e isto é uma Lembrar do caso da filha de Dom Afonso IV, a rainha Maria, que eh, casou com Afonso XI de Castela, que já tinha uma preferida, que era Dona Leonor de Gusmão, com quem ele teve uma série de filhos, teve muitos, e Dona Maria apenas teve um filho, eh, aliás, um filho varão, depois também teve uma, um, uma, uma princesa. E, de facto, era um problema. Para Dom Afonso IV, ver que uh, o rei de Castela preferia uh, a amante e os filhos ilegítimos à sua esposa legítima e àquele que deveria ser o herdeiro da coroa. E é? isso acabou por desencadear efetivamente um, uma guerra entre Castela e Portugal, na qual uh, o sucesso nem sempre esteve da parte dos portugueses e que acabou por eh, se terminar por intervenção do papa e do rei de França que tentou eh, que tentaram ambos eh, conciliar os dois reis desavintos, com a assinatura de um tratado em que o rei de Castela prometia tratar bem a esposa e nunca eh, nunca privilegiar os seus filhos ilegítimos em relação ao, ao herdeiro mas de facto eh, em vez de trazer a paz esse casamento acabou por trazer uma guerra e depois teve consequências porque de facto um dos filhos ilegítimos acabou por destronar e assassinar o seu irmão legítimo. Portanto, Uh, nem sempre os casamentos resolviam as coisas justamente porque uh, estes casamentos obviamente não eram por amor uh, o amor podia vir eventualmente depois uh, em alguns casos veio mas muitas vezes os reis uh, mantinham as suas uh, as suas uh, barregãs como se dizia na época medieval as suas favoritas como se veio a dizer mais tarde que tinham filhos que eventualmente podiam colocar em questão depois a sucessão no trono aos filhos legítimos. Mas de qualquer modo esta, toda esta sociedade tinha já experiência e, e, e mantinha as suas próprias regras e fazia as suas próprias regras e eu penso que uh, o facto de muitas vezes os casamentos régios serem combinados quando as crianças, quando os, os filhos, quando os, os futuros cônjuges ainda eram muito novos mesmo crianças. E muitas vezes se fazer com que a menina que iria ser rainha mudasse para a corte do seu noivo, para ser criada lá, penso que tinha precisamente como objetivo criar laços de afetividade entre os dois futuros cônjuges desde muito cedo. Por um lado, criar a criança já num ambiente. Uh, diferente no ambiente que se pretendia que ela uh, adotasse, não é? E portanto que ganhasse, que ela fosse, uh, no caso português, que fosse uma portuguesa já. E por outro lado, criar condições para que esses laços fossem estabelecendo desde muito cedo. E a verdade, e isto a nós pode nos parecer estranho, é verdade é que em alguns casos parece que isso aconteceu. O que não impediu também, noutros casos, dessas crianças serem devolvidas à procedência, porque depois houve outro casamento que foi considerado mais adequado, não é? E, e portanto, elas acabaram por ser reenviadas para a casa dos pais, com, imaginamos os danos que isso poderia ter causado às próprias e às famílias. não Pois, eu é, o caso da Dona Mariana Vitória, que acabou por casar com Dom José, mas que durante três anos, entre os seus três e seis anos, viveu na Corte de França para casar com Luís XV. Quando ela tinha seis anos, Luís XV já tinha 15, ele já podia casar, mas ela ainda não. A, a política francesa muda e uh, a princesa espanhola é devolvida a Madrid o que é sempre uma situação humilhante uh, ou no caso da uh, infanta Isabel Luísa, Josefa prometida ao Duque de Saboia uh, aos 11 anos prometida ao Duque de Saboia uh, e quando se vai buscar o noivo ele recusou uh, uh, vir uh, para, para Portugal portanto as coisas nem sempre nem sempre correm bem, mas a tentativa de casamentos com as as famílias, portanto entre primos, todos estão primos uns dos outros, e para reforçar ainda mais os laços familiares, já que a igreja proíbe o incesto, portanto a ideia de que há de facto determinadas qualidades que se transmitem pelo sangue e, portanto, a união deve se realizar com pessoas do mesmo sangue reforça, de facto, esses casamentos com parentes muito próximos, com muitas vezes as consequências que conhecemos de, de enfim, de incidência de, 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 de deficiências físicas, como foi o caso, físicas e mentais, como foi o caso de Carlos II de Espanha, que só tinha seis, três avós, quando o normal é ter 16, não é? Portanto, há uma incidência imensa do mesmo sangue e, e os resultados não foram nada bons. Não sei se posso avançar no sentido de dizer que essa é uma grande diferença, por exemplo, relativamente às monarquias atuais, em que o casamento já não segue esses critérios de sangue que seguia e ainda no século XIX seguia e século XX mais ou menos também por exemplo o Eduardo VIII já rei de Inglaterra é obrigado a abdicar e também houve muitos motivos políticos não é para casar com a sua com a mulher que ele escolheu não é e essa é uma diferença grande nas monarquias atuais em que até são bem-vindas, digamos assim. É uma questão de, de uh, reforço da monarquia com a entrada de sangue novo, com o casamento entre o herdeiro com uh, senhoras de outro, de outro estado social, nem, longe da realeza, não é? Nem sequer da aristocracia. Até, digamos, de classe média ou média baixa, como hoje se diz, que vem reforçar, digamos assim, com, com sangue novo e, e mostrar que a monarquia se adapta aos novos tempos e portanto se democratizou. Sim, isso é. Já vamos ver se os contos de fada de Disney realmente podem, podem realmente existir no, nos, nos dias atuais, não é? Uh, continuamos ainda na, na questão da, da política, porque ah, pa passa muito a ideia de hum, a mulher como, como apenas uma parideira, se calhar, do, do reino, não é? Se calhar é? Essa é a obrigação, vamos chamar a obrigação, entre aspas, como é óbvio, da mulher, não é? Pelo menos a nível de, de sucessão, mas se calhar há mulheres que são muito mais do que simples parideiras, por assim dizer, e que também tomam. Uma posição política e conseguem realmente uh, fazer parte das negociações, fazer parte da política, da política nacional do reino e muitas vezes fazem parte da política nacional do reino sem serem nacionais, por assim dizer, também. Carlota Joquina, por exemplo, faz uma grande. mexe muito bem o xadrez político na, na Polícia ibérica. Mas certamente haverão, haverão outras mulheres uh, que saiu. voltamos também ao, ao Dom João I, quer dizer, a importância que é para o, para o rei Dom João I. Uh, Casar-se também com a Filipa de Lencastre. Casar uh, isso também reafirma a sua, a sua posição enquanto, enquanto rei europeu e também é desde aí que temos uma, uma aliança com, com a Inglaterra. Enfim, uma aliança, diremos nós também, com muitos altos e baixos, não é? Mas isso é algo que vamos uh, avançar. O casamento de, de D. João I com Dona Filipa de Lencastre foi extremamente importante para o D. João I porque não tinha qualquer outro aliado, não foi sequer uma questão de reafirmar a sua, a sua legitimidade, foi de facto afirmar a sua legitimidade, porque não tinha qualquer outro aliado e digamos que o casamento não foi com uma filha de rei, foi com uma filha de uma personagem muito importante em Inglaterra, que tinha sido regente do reino na minoridade do rei Ricardo II, mas que, era, que, que esteve também sujeita aos conflitos que, entretanto, ocorreram, ocorreram na Inglaterra. Ricardo II, como devem saber, foi depois deposto pelo seu primo e irmão de Filipe de Lencastre, Henrique IV. E durante todo este período de passagem até o advento do, do Henrique IV, a aliança assinada já no tempo de Ricardo II, mas muito influenciadas pelo, pelo, pelo Duque de Lancaster, foi, passou por momentos maus, passou por momentos maus, houve algumas, alguns atrasos nas assinaturas dos, dos contratos, nas ratificações dos contratos, etc. E aí Devo uh, pegar nas palavras de um, de, talvez o maior historiador de, desta aliança luso-britânica, pelo menos tradicional, agora temos os mais, uh, historiadores mais recentes que também têm estudado uh, essas, essas questões, mas o, o Peter Russell uh, uh, diz, estava convencido, e diz isso por várias vezes, que a aliança só se manteve graças à Filipe de Lancaster. Que tudo fez para manter sempre as relações com a Inglaterra, nomeadamente também teve a sorte de depois o irmão ter de ocupar o trono e, portanto, ela manteve também muitas negociações e muitos, muitos acordos com, com o próprio irmão em vários assuntos os mesmos assuntos privados e assuntos que que para nós hoje em dia são privados, como por exemplo a combinação do casamento de uma filha natural do Dom João I com o Conde de Randall, que era seu primo em Inglaterra e que foi negociada entre Filipa de Lancaster e o seu irmão Henrique IV que foram os dois negociantes do, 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 do casamento e digamos que, que a aliança conseguiu não sussurrar muito por via precisamente desta insistência de Filipa em em fazer a continuar a colaborar e a insistir nas relações com a Inglaterra. E de facto, nós temos algumas cartas de Filipa de Lancaster, quase todas do ano de 1399, que é precisamente o ano mais inquieto em termos políticos em Inglaterra nesta época, que é precisamente o, o, o ano em que uh, Ricardo II é deposto e depois morto uh, por uh, por Henrique IV e uh, vê-se como Filipa à distância. Ia tentando estar a par e, ao mesmo tempo, fazer a, a paz entre alguns dos seus. Familiares, nomeadamente entre o irmão e alguns primos que tinham tomado o, o partido de Ricardo II, entre o, o, o principal adjuvante de Henrique IV, que era precisamente o, o Arcebispo de Cantuária e, e também os, todos aqueles que, seus primos que estavam contra a mudança, a mudança dinástica, e Filipa, à distância, e através de cartas, era capaz de ir. Não digo manobrando, mas pelo menos influenciando a, a política inglesa. E isso, de facto, tem importância também para conseguir manter os laços entre a Inglaterra e, a e, e Portugal. Eu acho que um, um dos grandes avanços uh, no, no estudo histórico uh, desta questão da, das rainhas foi uh, o aparecimento do, conce do conceito de queenship, uh, que uh, em português tem sido. Traduzido para regionalidade, porque não existia nenhum termo específico que, que eu, o, o incluísse, que diz respeito, no fundo, à, à, à função da rainha dentro do, da monarquia. E, ultimamente, tem-se chegado à conclusão que, precisamente, as rainhas têm uma função específica, e, inclusivamente, em alguns, em alguns reinos têm um ministério específico, ou seja, elas não são meras esposas dos reis, mas têm um papel dentro da monarquia, têm uma função que, que lhes é intrínseca, desde o seu casamento com, com o monarca, no caso das monarquias que não têm coroação e sagração, ou desde essa cerimónia de coroação e sagração nas monarquias como a inglesa ou a França onde de facto isso é a atribuição do ministério portanto são utilizadas sobre elas os santos óleos que lhes atribuem um carisma específico tal como atribuem aos reis não é? e são feitos um conjunto de orações que remetem precisamente para esses aspectos que lhes são específicos no caso de Portugal de facto as rainhas, como não, não existia coroação nem sagração, porque os reis eram apenas aclamados, é através do seu casamento que atingem essas funções e, no fundo, elas têm um, uma função além de serem quem lhes vai ceder os, os descendentes, não é? Elas têm a função de representar o rei sempre que necessário. Portanto, elas podem substituir o rei nas suas ausências, quer sejam ausências físicas por irem ao estrangeiro ou por fazerem qualquer tipo de, de viagem, mas podem ser ausências também, por exemplo, em caso de loucura, se for necessário substituir um rei, e podem também por morte do rei, quando o sucessor ainda é menor, podem ser elas a assegurar a regência, não é? Portanto, no fundo elas podem substituir o rei e são as primeiras a fazê-lo efetivamente, depois eventualmente poderão ser encontradas outras alternativas mas no caso português as rainhas são naturalmente quem assegura a regência quando o rei está ausente ou quando há uma minoridade talvez não por essas palavras mas, mas o conceito que, que encontramos por exemplo em alguma documentação de Dom Fernando I é precisamente de que a rainha Rainha é, é participante com ele na governança, e isso é de facto um conceito muito interessante. Senhora, é. de Alferia, antes de tomar a palavra, queria apenas colocar aqui uma questão: e que é no caso do xadrez, o jogo. A rainha é uma peça muito importante, e a questão é se isto tem é alguma simbólica e se tem alguma referência a isso. Quer dizer, o, o rei apenas anda uma casa, não é? E a rainha pode fazer muitos movimentos no, no tabuleiro de jogo. E isto era algo que eu gostava de perguntar, visto que temos aqui medievalistas também na questão do, do xadrez. É, o que é que isto, e também temos um jogo chamado Damas, também, não é? A questão do xadrez é, é, é muito interessante, porque o xadrez é de facto um jogo muito praticado pelos, uh, na época e pelos políticos certo. da época, portanto, e é, e é de facto muito interessante esse papel uh, multifacetado da rainha. Passando transponto para o caso da história, uh, estava há pouco a minha colega Ana Maria Rodrigues a falar das regências e é de facto muito interessante o papel que a rainha assume na regência, embora a regência seja sempre um período de fraqueza da monarquia. É um período em que o poder Central não é tão forte e em que, portanto, o, o mando numa mulher provoca alguma movimentação conspirativa por parte de muitos homens que rodeiam uh, essa mulher e uh, pretendem, uh, mais ou menos, influenciá-la. Porque normalmente a regência é uma questão de minoridade à minoridade do rei. Ou há, é uma situação de, de, de ausência do rei. Quando o rei viaja, por exemplo, com Dona Catarina de Bragança, eh, como irmã do rei, fica regente por algum período de tempo, pouco, enquanto Dom Pedro foi para o norte para invadir, para a beira, para invadir eh, a Espanha, ou em períodos de ausência, de doença, normalmente são períodos mais, mais curtos, Dona Mariana Vitória ficou eh, também por algumas vezes regente. Dona Catarina de Bargança ainda assim assinou um tratado importante com a Holanda, um tratado de comércio. Dona Luísa de Gusmão foi regente em período de guerra, mas efetivamente uma mulher forte, como era reconhecida pelos próprios contemporâneos, mas efetivamente criou eh, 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 conflitos, Conflitos internos que redundaram num golpe de Estado, não é? Do, do Cristal Melhor e, e, e do Dom Afonso VI. E Portugal tem, de qualquer forma, muitas situações de regência, não é? Como, como outras monarquias. Como não tem lei sálica, ao contrário da França, a mulher pode assumir o mando supremo sendo mulher-rei, digamos assim, sendo rainha, não Uh, com sorte, mas se calhar sem sorte, <laughs> sendo propriamente. E, portanto, tendo que acumular, digamos assim, as funções de mulher, uh, uh, com obrigação, digamos assim, de gerar uh, filhos e, ao mesmo tempo, de política, não é? Uh, uma, um mando político. É o caso da dona, das nossas Donas Marias, Primeira que tem seis filhos uh, e que, enquanto esteve com capacidade mental para isso. É? pois ela é praticamente interditada, não é? Mas governou, efetivamente ou o caso, ainda mais emblemático, penso eu, da Dona Maria II, que ao longo do seu curto reinado morrendo no cumprimento do dever, como ela dizia, ao dar à luz o décimo primeiro filho não desistiu nunca e manteve-se sempre à frente do governo. E quem governava a casa, quem tratava da educação dos filhos, era o marido. Dom Fernando, e, portanto acontece o mesmo, por exemplo, em Inglaterra com a Rainha Vitória e acontece atualmente ainda na monarquia inglesa com Isabel II quem tratou da educação dos filhos com alguma dureza, segundo consta foi o, o Príncipe Felipe a Rainha é a Rainha e o Príncipe, com sorte Ficou a governar os assuntos domésticos. Portanto, é interessante, é muito interessante isso. Talvez, se calhar, a instituição monárquica aqui pode dar algumas lições em termos dos direitos das mulheres, diga-se assim, entre aspas, porque de facto em algumas monarquias era reconhecido esse, esse, esse imenso papel. Não na França nem na Espanha, quando a Espanha se torna, quando a Espanha se, uh, torna uma dinastia uh, Bourbon. Portanto, a, dinastia, a última dinastia espanhola depois isso também deu uma guerra depois no século XIX isso foi alterado mas tinham lei sálica e Portugal não Uh, não sei se querem dizer mais alguma coisa. Não. Se quiser fazer a pergunta que tem aqui, da mulher é sempre submissa no casamento, eu só posso. É isso? Mas, é isso? mas é isso? esse é o tópico que nós estamos. Pois, mas é o tópico em é que estamos. Nem sempre é submissa. Uh, não. Uh, pois, eu acho, eu acho <laughs> que. Sempre. E agora aqui, hoje, eu não me ficava só pelas rainhas. Uh, eu acho que nós estamos muito uh, habituados a pensar uh, as mentalidades. E os comportamentos, como se eles fossem uniformes ou se tivessem evoluído uniformemente no sentido da libertação e do, do, do melhoramento e isso não é não é verdade to ou seja, os comportamentos, as mentalidades, a influência, por exemplo, da religião no sentido de contrariar alguns impulsos e alguns comportamentos mais naturais e de cingir esses comportamentos a um determinado, uma determinada norma não são uniformemente evolutivos no sentido de uma melhoria Uh, ao contrário do que normalmente as pessoas costumam dizer a Idade Média não é, não é o período da história em que as pessoas eram mais constrangidas, quer pela religião quer pelo poder quer por em, em, em prol de uma mentalidade restritiva com coerção, coerção das, das liberdades etc. Antes, bem, pelo contrário eu penso que a Idade Média é um período em que, em período de passagem, em que se encontram muitas influências diversas e a caminho do, da modernidade é que o papel, em certo modo restritivo, nomeadamente em relação às mulheres, por parte da Igreja Cristã no Ocidente, se vai, de forma cada vez mais intensiva, se fazendo sentir. O que significa que provavelmente nos séculos XVI, XVII e XVIII, a são sobre as mulheres, do ponto de vista da sua incapacidade para ter uma vida mais pública, mais autónoma, etc., é maior do que na Idade Média, por exemplo. Se calhar avançamos já para o, para o próximo ponto, que é então as monarquias atuais, não é? Portanto, todos nós temos, temos o no nosso imaginário sempre a questão da da Disney não é do, do príncipe que casa com, com uma simples camponesa não é e se calhar eh, temos tido agora duas duas casas duas casas reais ou se calhar até mais vamos incluir também a, a Sueca que também a Sueca se não me engano a casa Sueca que tem como rei se não me engano uma, uma Argentina não, a Suécia não a Holanda. A, Holanda, a Holanda, Sueca, Holanda. Há de ter uma rainha. Pronto, mas é, então é a Holanda, não é? Se é que a monarquia na Suécia não acaba antes, a futura rainha da Suécia vai ser a filha mais velha do atual rei. Embora tenha havido, haja um descendente masculino. E aí uh, o Parlamento Sueco alterou a lei no sentido da sucessão caber ao filho mais velho, seja do sexo feminino ou seja, do sexo masculino. O uh, uh, portanto, o primogênito, embora, por exemplo, a lei em Portugal não houvesse lei sálica, e portanto, uma coroa podia ser cingida por um membro do sexo feminino, se não houvesse irmãos do sexo masculino, embora mais novos. Portanto, a preferência era dada ao homem, mas não havendo descendentes masculinos, uma mulher podia assumir a coroa. Isso era o um caso português. Dona Maria I assumiu a coroa porque não tinha irmãos. Se tivesse um irmão, mesmo que fosse mais novo, seria certamente Exato. o irmão. Isso acaba, isso acabou. Nas recentes, nas recentes monarquias, portanto, como há pouco se disse, as, as monarquias atuais já não fazem questão. A, no casamento, a manter o, o, o sangue azul, digamos assim, até tem uma cor especial, em manter os vi, o, a, a, ligações dinásticas com, com pessoas do mesmo, do, do, do mesmo sangue, o que reduz, de facto, imenso leque, o leque de escolhas. E por outro lado, essa inovação que é muitos uh, Parlamentos, nomeadamente até o Parlamento Espanhol, terem votado que o descendente é o primeiro que nascer. Seja de que sexo for. Sim, porque no caso espanhol também temos infantas, não temos ainda nenhum infante. Mas diz-se que não há novas tentativas para não criar problemas. Dizem aquelas diz é é é é coisas, é? Vozes, como se dizem, rumores. Assim. Que não há novas tentativas para Mas não próprio, criar um deste, problema deste ali. Desde que o, o Filipe não faça como, como Henrique VIII. Pois, não. não Isso seria, de facto Foi uma grande mudança que se deu Com a introdução da, da dinastia de Bourbon Porque de facto, como sabemos Uma das rainhas Mais fortes, mais importantes de Castela ainda não ainda não de Espanha foi a rainha Isabel de, de Castela não é no século nos finais do século XV princípios do século XVI que era muito mais importante em certa medida do que o marido que era rei de Aragão não é e portanto de facto nunca foi impeditivo em termos da tradição monárquica da Ibé ibérica que as mulheres assumissem a, a coroa, é? Exato. mas foi no século XVIII por influência francesa, portanto, Exatamente. efetivamente, o reino onde surgiu, digamos, a pátria das liberdades, a pátria da Revolução Francesa, antes disso, de facto, a mulher não, não, não podia ser rainha. Isso já. Rainha reinante. Isso já, já dissemos. Mas, efetivamente, as monarquias atuais tentam mudar alguma coisa para manter para se manterem como. Monarquias que no, que, no, que no regime democrático em que todas elas vivem não tem, tem uma justificação um bocadinho complicada, não é? Porque, porque razão, por que razão, a, aquela família tem aquele privilégio? Quando já não se acredita, como se acreditava na Idade Média e na Moderna, que isso era transmitido pelo sangue, que essas qualidades eram transmitidas pelo sangue. Não havendo essa justificação, simboliza uma unidade da pátria, mas, mas é isso, tem, tem que se adaptar aos novos tempos, porque senão, de facto, como é o caso da Suécia, segundo consta, eventualmente a Noruega também e quem sabe também na Dinamarca e na Holanda não sei na Suécia a questão mesmo creio que a questão está mesmo bastante frágil em termos de solidez da da, da monarquia as outras, em Espanha também têm tido problemas como sabem, o Felipe, II, o Felipe VI tem andado ali a tentar ainda por cima com os problemas que têm surgido na família real, não é? Da irmã e tudo mais portanto ele tem cingido muito então o núcleo familiar ele, a mulher e as duas filhas e se calhar ali no equilíbrio, porque também o Parlamento Espanhol votou o mais o Iredeiro será o mais velho, o mais velho é uma, uma rapariga, se viessem a ter um filho, provavelmente Realmente isso iria suscitar outra vez o debate, não sei, mas podia haver esse perigo, não é? E, portanto, por isso é que as mais línguas dizem vão ficar por estas duas meninas, que é para não correr o risco de ter um rapazinho que será o terceiro, como é o caso da Suécia, não vai isso levar a levantar outra vez o debate e levantaria a parte tradicional da Espanha, aí certamente certamente, tanto que a parte tradicional da Espanha não aceita muito bem este casamento, por isso sabemos disso, não é Como eu estava a introduzir este tópico, portanto temos no caso da monarquia inglesa, portanto temos a Kate Middleton, portanto alguém que, que vem da da classe média alta, os pais proprietários de uma de uma casa de defeitos, e também temos no caso do Mónaco, apesar de ser um, um rochedo, um principado, também temos uma uma sul sul-africana na dor olímpica. Charlene e então agora sim, confirmando a uh, Holanda uh, uma mulher argentina e a questão e é muito é muito curioso esta este tópico da democratização da, da casa real também porque parece que uh, a conjuntura ou os astros como como alguém pode pode dizer uh, favorecem isto no sentido de que tanto a casa a casa britânica como a casa a Casa Espanhola, essa última década, tem sido um bocado atribulada para, para as mesmas, a nível de, de, por exemplo, de notícias, notícias maldosas que, que saíam, uh, e podemos recuperar a questão da, da princesa Diana não é? Que muitas vezes era a que mantinha ali alguma cola entre o povo e a, e a Casa Real, uh, também pela sua, pela sua mediatividade, mas é uma política de proximidade, uma questão de se calhar não há uma, uma distância tão grande entre nós, apesar de existir uma diferença institucional, que tem, que tem que ser, mas olhando para as repúblicas também, é curioso como não deixa de, de fazer sentido, por assim dizer, a existência de uma primeira-dama. E isto ser, ser algo quase com um, uma obrigação, por assim dizer, de, de política de imagem do candidato que se candidata a. a ao cargo não é de ter uma primeira dama e eu acredito que o Trump tenha ganho muito à conta da, da mulher também de que <laughs> confesso de que muitas muitas da, das, das fotografias que vieram ao público não vieram ao caso também porque eram uh, fotografias muito muito privadas portanto acredito que isso também tenha sido uma jogada e uma cartada política e portanto uh, assim como se nós fomos a ver quer dizer o, os últimos meses de mandato do Barack Obama houve uma maior exposição da própria Michelle também uma vontade também de agregar e de, de unir fala-se também, voltando então às mais línguas e tudo isso, também poderá haver uma candidatura por parte da, da Michelle Obama quem sabe nas próximas eleições sim, e como também a Oprah também lançou uma, uma candidatura, mas o que é que vocês têm a achar da, das políticas? Eu posso só dizer uma força. coisa muito curta eu penso que, que, esse, que essa, a existência de uma primeira-dama e, e um pouco a mediatilização das, das primeiras damas são um fator roubado às monarquias de facto é isso, <laughs> ou seja é porque é não faz o menor mar. sentido não é não faz o menor sentido nós nós que vivemos numa república que não tem uma primeira dama não é verdade é isso. não isso que também, não tem uma -dama. também foi algo, também foi algo que encheu uh, o caso dos jornais é? acho que temos a, a república em estado puro em estado puro e de facto acho que numa república uh, as pessoas não têm bem a noção de que de facto a existência de uma primeira -dama não é algo oficial assim não nem é algo na, na Constituição, <laughs> não, não. nem sequer muito justo nem sequer muito justo porque ninguém votou na primeira-dama não é verdade, é nem sequer muito justo portanto é algo roubado no fundo à, à monarquia e isso uh, leva-me só a dizer que de facto não, não é muito fácil comparar a república e, os, e o, o estatuto da república e, as, e, a, e toda a base que, está, que sustenta uma república com a monarquia porque não tem nada que as compare. Porque de facto a monarquia baseia-se precisamente na instituição familiar. E de facto a família tem um papel tem um papel que é inerente a ser precisamente a compartilhar o sangue não é a compartilhar o sangue a compartilhar em certa medida as mesmas qualidades o carisma do chefe que vem das dos primórdios das monarquias não é vem dos primórdios das monarquias em que de facto aquele que era escolhido para ser rei era o mais carismático o melhor guerreiro o melhor estratega etc e acreditava-se que toda a família toda a descendência que partilhava com ele dessas qualidades ora foi para isso que se fizeram as repúblicas foi para acabar com, com precisamente esses, esse tipo de governação de familiares. É, mas é interessante a permanência do passado no presente estou me a lembrar da família Kennedy que é assim a dinastia, a dinastia é. da América frustrada por não ter tido uma monarquia <laughs> e aquela família aquela imagem criada pela Jacqueline Kennedy e pelo, pelo presidente dos Estados Unidos. Mas de facto Portugal está na dianteira estou absolutamente de acordo com o que a Manuela disse. Não me estou a lembrar de nenhum Nenhuma presidente de república... Mas estou-me a lembrar da chanceler Merkel... Ou da Margaret Thatcher... Que eram mulheres de poder... Mas os maridos completamente apagados, não é? Os maridos muito, muito apagados. E, de facto, a projeção de uma primeira-andama é, de facto, essa projeção da ideia de família que não cabe numa, numa República. Estou absolutamente de acordo. O que eu acho engraçado no atual caso português é que, justamente, o nosso Presidente da República tem assumido as duas imagens: ou seja, <laughs> ao visitar os, os idosos, os carentes, ao ser ele próprio uma pessoa afetiva, generosa, a sua presença, etc. Ele está a desempenhar uh, simultaneamente uh, o papel de presidente e o papel de primeira dama. E, e creio que foi uma, uma jogada muito inteligente da sua parte e que resulta bem porque justamente nos nossos dias nós já não temos esta convicção de que os papéis das mulheres e dos homens sejam assim tão diferenciados como de facto têm sido ao longo da história, não é? Essa, essa ideia de que as mulheres são para ter filhos, são para ser educadoras, são para ser para estar preocupadas com os outros, para criar laços, etc. E os homens são para trabalhar, para serem objetivos, para pensarem apenas nos negócios, etc. São, são ideias que realmente nos nossos dias já estão completamente ultrapassadas e, portanto, enfim. No Ocidente, pelo menos, não será em todas as civilizações, em todos as, os espaços eh, geográficos e culturais. Mas, de facto, na sociedade na qual nós vivemos, hoje em dia já não se pensa nesses termos e, portanto, mesmo ao nível das altas esferas governativas, começa-se a notar que já não são os homens a desempenhar exclusivamente um certo tipo de papéis e as mulheres outro, mas eh, esses papéis. Podem ser exercidos por cada um de nós em diferentes medidas, não é? Justamente porque os homens e as mulheres, no fundo, não são assim tão diferentes, são ambos seres humanos. Não é? E, portanto, têm um fundo comum que é muito grande e há pequenas, pequenas diferenças, às quais, ao longo da história, foi dada uma importância muito grande, embora também evoluindo consoante as civilizações e consoante os tempos mas que nos nossos dias nós já estamos convictos que já não são diferenças assim tão grandes Foi algo que nós, relembro os ouvintes têm a oportunidade de ouvir também o podcast sobre o feminismo que gravámos com a secretária de Estado Catarina Marcelino e também com, com a ativista Beatriz Alves da Silva de realmente chegarmos à conclusão de que o feminismo não é algo que, que visa contra o machismo, mas é algo que que, balance, que balanceia e, e que todos, todos nós podemos ser feministas, mesmo os homens podem ser feministas, isso não, não os enfraquece, acho eu pessoalmente que cozem no breço. Mas retomando, realmente o caso do, dos Kennedy é, é um caso gritante e acho que, como sugestão cultural, sugiro os, os ouvintes a verem o filme Jackie. Porque tem um, um, um outro lado da política interessante, não é? a questão de como ela tem, como é obrigada a mediatizar e, e a mediar as coisas também é, é complicado também. Uh, o assassinato do marido é um episódio muito, uh, muito complicado. Mas estamos também a falar das proximidades, não é? da política dos afetos e realmente a este tópico do, do, do presidente Marcelo Rebelo de Sousa é um tanto complicado também de, de gerir nível da, das capas não é? as capas de revista já não vendem já não podem pôr isso não é puseram isso no início do mandato pelo facto de não ter uma não ter uma mulher não é e, portanto são, pessoalmente, enquanto republicano convicto acho que, não, acho que não não tem não tem grande importância um candidato ter ou não ter uma uma, uma mulher ao seu lado eu acho que o que conta é, é o próprio a própria pessoa o um, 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 que é que tem a achar da política, por exemplo da, da Kate Middleton, a sua presença a Charlene que também tem sido muito ofuscada, não é? Também Eu acho que a Middleton a Kate Middleton se tem adaptado muito bem à, às exigências do, do papel uh, que assumiu tem-se adaptado muito bem na maneira de vestir, na maneira de estar, na simpatia Parece ali detalhada feita para a futura rainha da Inglaterra tal como os ingleses gostam com aqueles dois filhos muito muito queridinhos amorosos mesmo eu acho o mais velho que tem tem um ar amoroso acho que elas têm se tem adaptado muito bem a outra já não poderia dizer a mesma coisa tem de qualquer maneira a sombra de uma sogra que não conheceu mas que era uma atriz de cinema não é a Grace Kelly mas uma personalidade e uma pessoa com uma Categoria por todos reconhecida. Tá? De resto, o grande salto do uh, Mónaco acontece com o Grace Kelly. Exatamente. Uh, portanto, mas o Mónaco é um caso muito especial, digamos, de dor não é? Uh, é assim, Sim, um mas, lá está, mas lá está o, é o Grace Preta. Kelly, é quem faz o, o salto para a remota do Mónaco. Uh, portanto, se calhar, se calhar esse casamento do Príncipe René com uma atriz de cinema é precursor, não é? Mas foi com uma americana, uma mulher já com notoriedade pública, não é? Uma atriz conceituada, uma família rica americana, que também deu algum jeito na altura, porque o Mónaco vem a ganhar muito com o jogo, mas é posterior. É posteriormente, não é? posteriormente. A Charlene e aquele Príncipe Herdeiro, aquilo também penso que será uma situação muito complicada, mais de fachada. Hum, não sei se será um Sim, bom, dizer, será, será um bom exemplo. Aquele choro em pleno será caso, um exemplo em, em pleno altar. será um exemplo, não sei. Não sei. Há muita coisa que nós também não sabemos, não é? Sabemos o que dizem as revistas Cor de Rosa, que no fim de contas recriam de certa maneira essa nostalgia e, e gostam da, a, do disse que disse e, do, a, e de é. falar das famílias reinantes ou dos famosos como se fossem seus conhecidos, não é? Porque, no fundo, através da revista Cor-de Rosa, através das reportagens, participam dos casamentos, nos batizados, nessas coisas todas. Exemplo, as pessoas podem comentar com as vizinhas se estava bem vestida, mal vestida, se estava com uma expressão Sim. feliz. Uma ou estava mais infeliz, etc. Mas isso também as famílias reinantes procuravam fazer participar o povo nas suas grandes celebrações, casamentos, batizados e enterros. E há pouco falou-se no. No, na recriação uh, do, do enterro, não é? Da, da, da preparação do enterro, primeiro enterro de Estado, um presidente dos Estados Unidos, feito pelo Jacqueline Kennedy, que foi buscar o Lincoln, oh, Lincoln. portanto o exemplo do Lincoln, mas, no fim de contas, na monarquia, digamos assim, monarquia americana, digamos assim, nesse espírito, digamos assim, de, de grandeza e de simbologia, a, a Jacqueline Kennedy, de facto, recriou essa... essa ideia de um cerimonial e de um enterro de Estado participado por por toda a população e portanto o passado está no presente também não é? O, o que a mim me impressionou mais quando vi o, o filme sobre a Jacqueline Kennedy foi precisamente a, a sensação dela que ao morrer o marido ela não era nada e é isso que é completamente diferente entre a mulher de um Presidente da República e uma rainha é que falecendo o rei a rainha não deixa de ser rainha. Ela continua a ser rainha até morrer e continua a ter um papel, um papel oficial. Continua a ter rendimentos. Continua a ter, uh, e sobretudo se tiver filhos, tem uh, a transmissão de um saber, de uma capacidade de gestão, de um certo património, etc., para transmitir. E de facto, a mulher de um presidente da República não tem nada, ou seja, se ela própria não tiver uma profissão, não tiver uma vida uh, ativa, não tiver interesses próprios, etc., ela deixa de existir enquanto uh, ser humano, não é? E isso é extremamente dramático. E acho que o filme uh, mostra isso com muita nitidez. E ela construiu de certa maneira todo aquele aparato justamente para dar uh, um sentido ao papel que ela já não tinha desde o momento em que o marido tinha morrido. E isso acho que é, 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 deve nos fazer pensar, justamente porque, quer dizer, pessoas como a Michelle Obama ou como a, a Hillary Clinton são mulheres inteiras, têm profissões, já eram alguém antes de serem as mulheres dos presidentes, outras, se calhar, não têm isso. Não é? E portanto, não será o estatuto que têm enquanto esposas do Presidente que lhes vai dar um conteúdo que não tinham anteriormente e que provavelmente nunca terão. Mas é quem são, é quem são. <laughs> é o que interessa de facto hoje em dia, penso eu, é precisamente uh, ser-se. Uh, as pessoas são todas diferentes, não é? As pessoas são todas diferentes e em certa medida podem escolher ainda o seu destino, não é? E penso que isso é a grande vi uh, vitória do, dos nossos tempos, é de que nós podemos ser todos quem queremos ser, não é? Na nossa sociedade, nossa sociedade <laughs> não claro. em todas, infelizmente. Estamos a falar naturalmente da, do, do ocidente onde nós há, nos muitas, há muitas sociedades onde as mulheres não têm qualquer tipo de escolha ainda. Uh, aliás, como não, não é exclusivo das mulheres, há muitos outros... Seres humanos que também não têm escolhas, infelizmente. Há lugares onde ainda há escravatura, por exemplo. Portanto, a, a liberdade de que, de que nós gozamos no Ocidente, de facto, é qualquer coisa que devemos valorizar e que devemos defender, porque, como, como vimos há bocado, pode estar ameaçada em muitos, em muitos sentidos. Terminando o, o podcast, obviamente não posso deixar de fazer referência ao livro que permite realmente que este podcast seja feito. A crítica tem sido bastante positiva, tem havido bastantes entrevistas, alguma mediatividade também, o que é que, que, é que podem dizer sobre isto? Crítica, crítica, propriamente dita, nós ainda não tivemos conhecimento de nenhuma, ou seja, normalmente dos livros que são uh, escritos por historiadores profissionais, são lidos também por historiadores e uh, são feitas recensões Críticas nesse sentido e, portanto, até agora ainda não houve nenhuma. Esperamos que sim, que ainda venham a, a ser feitas, não é? Do ponto de vista realmente do sucesso de público e mediático, tem havido algum? Ou seja, parece que os livros estão a vender bem, temos sido muito requisitadas para entrevistas para revistas, para jornais, para a televisão, para a rádio. Isso obviamente dá-nos muito, muito prazer Mas, e esperamos que tenha uma boa divulgação e que torne as pessoas mais interessadas uh, por história. Mas, em termos de feedback, apesar de tudo, na apresentação da, da obra uh, no dia 22, no passado dia 22, uh, e aliás antes mesmo da própria apresentação da obra, um dos uh, apresentadores uh, do primeiro volume, o, o professor Luís Miguel Duarte, começou precisamente por dizer que quando tinha ouvido falar nos casamentos régios, depois da coleção dos reis e das rainhas, pensou, ah, não há aqui provavelmente nada de novidade, foram aos, às biografias, viram os casamentos e não há nada. E de facto, ele concluiu... São dois volumes grandes. Concluiu que de facto são tudo trabalhos originais. Ou seja, aquilo que nós tentámos por ali, e devemos dizer que não, não somos nós só as autoras do livro, não é? Há 17 autores envolvidos, e, e foi um trabalho muito interessante que nós gostávamos muito de fazer ao longo dos últimos anos, porque eh, mobilizaram-se eh, uma quantidade de alunos da Faculdade de Letras e outros investigadores, mas sobretudo alunos da Faculdade de Letras, que em seminários de mestrado, Tiveram interesse, entusiasmaram-se pelo tema e fizeram trabalhos muito originais e que depois foram, tiveram a oportunidade de ser apresentados em público em pelo menos dois uh, workshops, duas jornadas de, de estudos que nós uh, organizámos aqui na, na, na faculdade. E, e, portanto, este é um trabalho já. Que nós viemos a construir desde uh, há nove anos, não foi? Quando de facto o, o projeto surgiu, a ideia surgiu uh, e, e o resultado uh, é de facto um resultado original. Não é de todo uh, ir pesquisar uh, em obras já, uh, já anteriores <laughs> uh, o que se o que dizia a respeito aos, aos casamentos e depois uh, colocá-lo num livro à parte. Sim, já quase há nove anos, pelo menos desde 2009, mas gostava de dizer que somos nós três mais 14 pessoas. E o que me achei muito interessante nesta nossa projeto foi a tentativa conseguida de trazer à luz elementos novos. A única forma de renovar os estudos históricos é ir diretamente às fontes, e, portanto, os nossos alunos foram às fontes, aliás logicamente é a obrigação deles, sim, não é? Por outro fontes. lado também a história faz <laughs> com fontes mas nem todos os uh, autores o fazem, de, o fazem, não é? Ou, muitas vezes vão buscar trabalhos já feitos, ou síntese de outros trabalhos, até de, de seus próprios trabalhos, ou de outros sim. colegas e de outros historiadores, mas ir uh, renovar Uma e, roupa, e, e, uh, e procurar de facto aprofundar e levantar hipóteses, pesquisar. Uh, nem todos o fazem e é preciso muito tempo, muita disponibilidade para isso, e, e, e portanto, as pessoas, muitas vezes, até investigadores conceituados, foram nos, nos tempos dos seus trabalhos académicos e depois, mais tarde, já vivem mais um pouco das sínteses que, que vão fazendo. E portanto, esta renovação e a única forma de renovar os estudos históricos uh, acho, acho que foi muito importante. E gostava de assinalar outra coisa também que é. De facto, a apetência que o público tem pela história trata-se é de encontrar uma maneira de fazer passar uh, essa interesse, essa curiosidade. E acho que conseguimos, através de um tema, que é um tema da vida de todas as pessoas, não é? Que é o tema dos casamentos. Sim. E, portanto, uma forma de trazer a história de, de uma forma mais motivadora, mais interessante para as pessoas, uma história que é, que é feita do ponto de vista científico com todo o rigor. E, portanto, poderá lançar uma luz mais mais realista, digamos assim, mais, mais séria sobre o nosso passado, sobre as questões do passado português, que não seja meramente produto de uma ficção dos preconceitos, das ideias feitas e, e já instaladas, não é? Portanto, é uma tentativa de renovação a todos os níveis. Sim, e acho, acho que o título. o interesse das pessoas também Sim, parece. Acho que a importante. temática merece, merece o destaque também, não é? <laughs> Eu, há um ano atrás lembro-me que, que a professora Ana Maria Rodrigues foi-nos falar a questão da, da história do género, no mal com a, com a professora Maria Alexandra Lousada, uh, e eu intervi e disse de que achava realmente que as questões do, da história de género não devia ser um, tratada apenas por mulheres, acho que homens também deveriam, deveriam de, de ser assim, algo que também tenham tido, obviamente, esquecido. Uh, Historiadores masculinos a fazer também o livro, e eu acho que isso também é importante. Um porque, retomando as palavras do feminismo também, acho que todos nós devemos, devemos enverdar por aí, acho que não é um tema menor no caso da história, porque como nós vimos os casamentos possibilitam muitas coisas, desde alianças até, até guerras e, e, e mudam, mudam o, o paradigma do, do dia para a noite Um é? casamento há sempre um homem e uma mulher não é? Exatamente, exatamente Bem, bem, bem nesse neste modo <laughs> uh, Mas pronto, se calhar nos outros há, há mais amor do que provavelmente estes que são assim combinados, por assim dizer, não é? Uh, últimas notas de alguns eventos que queiram promover para o mês de uh, março e princípio de abril se vão ter algum encontro sessões de autógrafos? Não, é relativamente à a, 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 a difusão dos que, do, da obra, não, não temos agora propriamente nada, nada previsto. Sim. Uh, temos sim o nosso grupo de investigação, de, de, do qual nós as três fazemos, e que é o grupo de investigação de estudos de corte e diplomacia, uh, realizou há poucos dias, precisamente uma jornada de estudo sobre uh, uh, a Corte na época moderna e está agora a preparar para o dia 29 de março uh, um, um workshop mais alargado em termos da história da corte também da história da sociedade de corte uh, que uh, vai juntar uma série de investigadores. Já tem já tem uh, que... de 29 de março já tem local já, que vai ser aqui na Faculdade de Letras, na, na sala 5.2, que já está marcada, durante todo o dia, seguindo mais ou menos o, o, o molde que nós temos seguido nas nossas jornadas de estudo, em que temos uma primeira, uma manhã, uma primeira sessão que é dividida em duas partes durante a manhã, com apresentações de, de comunicações e depois um debate em em torno de um tema um, que é sugerido por um ou mais investigadores também e que em todos aqueles que estão presentes podem intervir e, e, e colaborar uh, nesse, nesse mesmo debate e portanto ele está preparado agora para o dia 29 de março na sala de 5.2 para o dia todo. E está aberto ao público exterior também à faculdade embora seja dirigido especialmente aos nossos alunos de pós-graduação mas qualquer pessoa interessada pode vir assistir. Muito bem. Fica então aqui feito o convite também aos nossos ouvintes. Um, mais uma vez, obrigado às três por nos receberem. Um, obrigado também ao Centro de História da, Universidade de, da Faculdade de Letras, da Universidade de Lisboa. Com vocês, um, ouvintes, vamos continuando a conversa. Não se esqueçam, subscrevam e partilhem o nosso canal. E até lá. Boas conversas.